Sejam todos bem-vindos ao podcast da Abrint. Estamos aqui no Encontro Nacional Abrint 2023 com o tema Potencializando Conexões. Eu sou Jorge Morgado e eu estou recebendo aqui o Nonato Leal, que ele é diretor e cofundador da IPS Contabilidade, e ele vai falar aqui junto comigo aqui dessas novidades aí do mercado relacionado à tributação, né? A gente vai esclarecer aí algumas dúvidas que os provedores sempre têm. Nonato, seja bem-vindo. É um prazer recebê-lo aqui no nosso podcast. E eu queria começar te fazendo a seguinte pergunta. O provedor, quando ele começa pequenininho, ele começa no Simples Nacional. E aí ele começa a operação, vai crescendo, vai desenvolvendo o seu trabalho. E chega um momento em que essa operação ela chega no limite do Simples. E vamos chegar aí. Quando chega nesse limite, qual seria a ação desse provedor para ele escolher entre o regime, os dois regimes que tem, né? Que você pode esclarecer aí. Ok, bom dia a todos. Estamos aqui no Encontro Nacional da Abrint 23. Jorge, na verdade, da longa experiência que a gente tem em termos de tributação de provedores, e a gente entende e sabe de que a dor dos pequenos provedores geralmente é a mesma dor, né? O cara está lá crescendo, o boom da fibra, sobretudo de 2015 para cá, deu um avanço considerável no crescimento dos pequenos provedores, dos provedores regionais. E meio que o cara ligou muito para implementar, para investir e esqueceu um pouco da questão tributária, da questão organizacional da empresa. Ele deixou um pouco à parte porque ele teve que trocar, entre aspas, ele trocar o pneu do carro com o carro andando. E o que acontece? A maioria dos provedores estão lá no Simples de duas formas. Uma, ou omitindo receita para que permaneça obrigatoriamente no Simples, que é um risco enorme. O fisco tem meio de cruzamento de informações, de saber o financeiro, o próprio convênio 115, que é aquela obrigação que a gente tem. Ou ele está abrindo uma, duas, três empresas em nome de pessoas, que também implica muito mal para os provedores. Por quê? Primeiro, em dados da Anatel. Quem tem uma, duas, três empresas com a mesma marca, isso vai implicar em dados da Anatel, né? Segundo, porque o próprio fisco pode entender como grupo econômico. Certo? Então, a virada da chave é análise, números, planilhas, acompanhamento por um profissional capacitado que possa te dar respostas, qual é a tua melhor tributação, como é que você vai declarar sua receita integralmente, sem que você tenha que ter um sócio, que é o governo, com a tributação, a carga tributária muito elevada, mas também que você seja capaz de pagar sem o risco do teu negócio quebrar, ou o governo, você omitir receita e o governo vir te tributar futuramente. Porque, como eu já disse, com o advento do SPED, o governo hoje tem muitos, muitos artifícios para fazer cruzamento de informações. Recentemente nós temos o convênio 166, agora de 22, onde o governo está te observando no PIX, na transferência bancária, no boleto bancário, no cartão de crédito, isso para pessoa física e pessoa jurídica. Então as pessoas e sobretudo os donos de provedores, os proprietários de provedores, têm que estar atento a isso. Então, respondendo a sua pergunta, só uma explanação geral, o que a gente pensa? Planejamento. Nós temos três regimes tributários no Brasil. O Simples Nacional, que temos a implicância de 4 milhões e 800 mil ano. Nordeste, sobretudo, onde a IPS atua mais consideravelmente, nós temos o sublimite de 3 milhões e 600. Então, isso implica em 300 mil reais mês de faturamento. Isso implica em um provedor de 30 mil clientes, né? Então, outro seria o lucro presumido. Esse, em números, em estudos que a gente tem feito, não compensa porque nós temos uma majoração da presunção do lucro. Então, o imposto de renda e a contribuição social vai lá para cima. E o último seria o lucro real. O lucro real, não tenho dúvida de que é o lucro mais a tributação mais justa e a forma mais hábil de se pagar imposto.
porém implica numa virada de chave, numa mudança de processos, numa organização interna muito mais intensa dentro da empresa. O que, às vezes, o próprio empresário se sente um pouco inabilitado, não tem mão de obra qualificada. Então, há uma dificuldade interna para essa virada de chave. Mas eu não tenho dúvida. O melhor regime tributário, não tem dúvida. Simples Nacional. Porém, há implicância da limitação de faturamento. O segundo seria o lucro real, que implica na organização interna dos processos. Só me permite fazer um complemento aí nessa informação, porque eu também tenho um network. Eu vi muito provedor fazendo o que você falou aí, fazendo a contabilidade errada, talvez nem porque quisesse, que fosse proposital, mas por falta de conhecimento. E como você falou, às vezes falta uma mão de obra qualificada, entendeu, para prestar esse serviço para ele. Vou dar um exemplo. Quando eu iniciei o meu negócio, eu escolhi uma contabilidade que ela não era específica do nicho de negócio que era o provedor. Então, eu pensei que ela estava fazendo tudo direitinho, abriu o CNPJ e tudo e tal, e começou a mandar os impostos. Inclusive, na época, em vez de fazer as notas fiscais pelo estado, era, né, era pelo município. Só que eu conheci vocês, né, e logo de cara vocês me orientaram e fizeram, digamos assim, um diagnóstico contábil da minha empresa, que estava no início. E vocês entenderam: ei, rapaz, o caminho não é esse não, a gente tem que corrigir um monte de coisa. Inclusive, eu tive que pagar um monte de impostos que eu não vinha pagando até com multas, né? Isso. Multas e juros. Isso. Por conta disso. Mas aí vocês me orientaram e eu comecei a fazer a coisa da maneira correta. Então, muitos provedores, na minha visão, e quem está assistindo sabe disso, às vezes escolher um contador, uma empresa de contabilidade, que ele está mais acostumado a fazer a contabilidade de pequenos negócios, né, do comércio em geral, e não do provedor. Começa por aí. E você tem visto isso muito. E você tocou num ponto que é interessante. Quando a gente sai lá do simples e vai para o lucro real, ou presumido, é preciso... E aí eu quero que você me responda, na sua visão, é necessário se ter uma equipe realmente mais eficiente, né? É necessário ele ter um setor contábil interno com assessoria externa para fazer essa contabilidade, ou seja, de forma mais apurada, mudando realmente todo o comportamento que ele vinha tendo quando ele era só do simples. Seria isso? Sim. Veja só, com relação a essa questão que você nos procurou à época, se você está com um problema no coração, você procura um cardiologista. Nós temos um médico clínico geral, não, mas você tem que procurar um cardiologista. Para contextualizar, eu tenho outro escritório de contabilidade em Picos, e esse tem 30 e poucos anos. Esse trabalha com serviço, comércio e indústria. Eu segmentei para o ramo de provedor, porque quando eu adquiri meus dois primeiros clientes, ainda nesse escritório de provedor de internet, telecom, o que eu percebi? A obrigação acessória, ela tem data diferente. A nota fiscal que o provedor emite é diferente, não é a mesma nota fiscal dos outros. Como você falou, o teu contador estava emitindo nota fiscal de serviço de qualquer natureza, e é serviço de comunicação. As obrigações acessórias são completamente diferentes. Tem outras obrigações acessórias que o comércio, a indústria e serviço comum não tem. Então, o que que eu fiz? Eu nossa equipe toda, nos especializamos em provedor de internet. Só isso. Não é que... Porque eu também tinha minhas dúvidas quando eu estava com os meus dois primeiros provedores e estudei muito. Então, é só isso. Com relação à virada de chave lá do Simples Nacional, que você precisa ter uma equipe, nem tanto. Mas são processos internos. Se você tiver alguém que possa comandar esses processos, a nossa empresa te dá todo o caminho. Todo o caminho. Como é que se emite uma nota fiscal? Qual é a maneira correta? Nós temos tutoriais de informações para nossos clientes, nós temos vídeos, a gente faz reuniões periódicas, justamente para mudar esse processo. Essa é uma questão comportamental.
Eu vou te dar um exemplo. O sócio pagando conta dele na pessoa jurídica, isso infringe um princípio contábil, um princípio tributário, um princípio da entidade. São essas coisinhas pequenas que a IPS dá toda a orientação nesse sentido. E eu acho que tem outros escritórios fazendo isso. Então, a virada de chave entre Simples Nacional e lucro real, ou lucro presumido que seja, depende do estudo a se fazer, tudo são números, tudo são conjecturas. Então, é preciso que se tenha só uma mudança de consciência dentro da empresa. Deixa o amadorismo, vamos para o profissionalismo. Isso não implica em nada demais, em pagar tributo a mais, não. É uma mudança comportamental. E até o proprietário, até familiares podem conduzir esse processo. Não é coisa, um arcabouço fiscal, como diz o Wada, que vá te implicar, que vai, eu vou cuidar mais da gestão da minha empresa do que da minha fibra, da minha infraestrutura. Não vai implicar em nada, porque é só uma virada de processo. E você sabe, passou ali 2, 3 meses, 6 meses, 1 ano, começa a andar como se tudo fosse antes, ou talvez melhor, porque nós não vamos ter gargalo lá na frente. É essa a temática. O que precisa o proprietário, o dono de provedor entender é que não há mais espaço para se omitir receita ou se criar várias empresas. Primeira omissão de receita, o governo sabe que houve a receita. O financeiro está lá demonstrado. A Receita Federal tem todos os teus movimentos bancários dia a dia. Isso é. E não há como você criar 2, 3, 4 empresas, porque isso é grupo econômico e acaba uma, paga a conta da outra e vira, e ninguém sabe quem, se o cliente é de A ou de B, e implica em dados da Anatel, porque você não consegue compilar esses dados numa marca só. Então, assim, o espaço é planejamento tributário. É Simples Nacional? É. Até onde eu posso ir como Simples Nacional? Aqui. Parou aqui, vamos sentar e vamos estudar, vamos pegar dados que nos dê subsídio para entender o que, que nós podemos fazer. Qual é a maior implicância hoje de quem vai para o lucro presumido, o lucro real, eu digo em relação a provedores de internet, porque a alíquota é o ICMS, não são nem os outros tributos, o ICMS, porque a maioria dos estados, o ICMS de comunicação varia entre 25% e 30%, né? 25% e 30%, quer dizer, se colocarmos aí ainda mais impostos federais, encargo sobre a folha, FUSH, FUNTEL e tudo mais, nós vamos ter 50%. Deixa eu te perguntar, aproveitar aqui, existe alguns estados que criaram leis que acaba que beneficiando o setor, né, que vai para o lucro real, que em vez de pagar lá uma margem mais alta, tem deles que consegue pagar 10%, e parece que existem os critérios. Eu, conversando com um colega, ele disse que no Maranhão ele podia até chegar a 4%, né? Mas que ele não atendeu os critérios relacionados à questão de número de colaboradores, que tem uns critérios. Tu pode explicar isso para quem está assistindo aí? Pronto. Isso nasceu, Jorge, com o convênio 19/2018. Para falar para a leigo aqui, o que é convênio? Convênio é uma reunião de todas as secretarias de fazenda do Brasil, se reúnem, publica um convênio e estado A adere, estado B não, estado, então o CONFAES, que é o CONFAES, autoriza os estados, por exemplo, para provedores de internet, a conceder redução na base de cálculo no serviço de comunicações até determinada, até 75%. Tá, e o CONFAES diz, ó, os estados estão autorizados. Pronto. E cada estado adere, ou na maioria dos estados já aderiu a esse convênio 19/2018. Vamos falar aqui do Piauí, por exemplo, eu estou mais ligado ao Piauí, mas não obstante que a gente está aí praticamente no Nordeste inteiro e alguns estados do Brasil. Eu acho que o Piauí e o Ceará aderiram, não é isso? Piauí, Ceará, Maranhão. Ah. O que é isso? No Piauí, a redução da base de cálculo é a 75%. Isso implica numa carga tributária de 7,5%. É isso. Eu saio de um ICMS de 27% e vou para 7,5%. Aí é compatível com o provedor. Eu tenho acompanhado trabalhos, a gente tem casos de clientes nossos que hoje a carga tributária total não ultrapassa 15%, 16%. Quer dizer, dentro da carga tributária nacional média que chega a 30%, 34%, quer dizer, nós estamos bem. Isso, diga-se de passagem, declarando tudo da maneira correta. Nós não temos diferença entre financeiro e entre fiscal. Nós não temos diferença entre conta banco, é tudo demonstrado para o fisco. Ou seja,
o dono do provedor dorme sossegado, ele tem o seu aparato lá, da pessoa física, os bens da pessoa física, tudo declarado. Por quê? Porque a empresa está gerando receita, está produzindo lucro e o lucro está sendo distribuído para os sócios. Muito bem. E a gente sabe que tem um novo cenário, que é o do SVA. Da rede neutra. Né? Rede neutra, que os provedores estão começando a trabalhar com rede neutra. Existe uma tributação específica, algum cuidado especial, só para a gente passar essa informação para quem está assistindo? Pronto. Com relação à rede neutra, Jorge, eu tenho três pontos que eu gosto sempre de falar. Primeiro, a confiabilidade. É rede neutra mesmo? Porque existe uma diferença entre rede entre fibra acesa e fibra apagada. Entendeu? Às vezes alguém quer manipular. Então, a confiabilidade, que o fisco sabe se é ou não. Confiabilidade. E segundo, é a forma de contrato celebrado. Em quem loca? O locador e o locatário. A forma de contrato. Vou te dizer aqui. Se eu tenho uma rede e alugo para Jorge, e eu que sou responsável pela manutenção da rede, mesmo alugando para você, isso gera ISS. Porque eu estou locando, só que acompanhado vai uma mão de obra. Então gera ISS. Tem que estar bem documentado. Aí já é parte jurídica, mas é um entendimento tributário. Se eu tenho uma rede e faço a locação para Jorge, e você mesmo, eu estou só locando, cedendo, e você vai me devolver como você recebeu. Porém, a manutenção é sua, de tudo, não incide ISS. Isso são as manobras tributárias em que a gente pode reduzir aí até 5% do imposto. Isso aí. Ou seja, em vez de você pagar o ISS, quem vai pagar seria eu? Não, não. Não, você não paga, porque quem vai fazer a sua manutenção é o seu corpo técnico. Está lá dentro da sua folha de pagamento e sua tributação continua lá do mesmo jeito. Poxa, que legal. É uma informação que talvez muitos provedores não tenham essa informação. Eu te agradeço aqui por você estar disponibilizando seu tempo para compartilhar aqui com os nossos provedores que estão acompanhando aqui a nossa transmissão. Esse conhecimento é fundamental, é um assunto assim, que precisa ser debatido cada vez mais. E eu te agradeço por você aqui estar contribuindo aqui com a Brint e com os provedores e ajudando aí os provedores do Nordeste, do Brasil, a se desenvolver e a dormir sossegado, né? E eu que agradeço, Jorge, um evento espetacular, tanto que em decisão, nós estamos quatro diretores da IPS, já planejando que 2024 nós não viremos só a presença física, nós vamos ter um stand, um lugar de encontro da IPS para contribuir com esse evento dessa magnitude. Muito bom. Parabéns. Parabéns, obrigado, entendeu? E eu espero em 2024 visitar o stand de vocês aqui, tá bom? Ok. Obrigado e até a próxima. Tudo de bom.